Oi, gente, tudo bem com vocês? Sejam bem-vindos de volta ao meu canal. E ontem trouxe para vocês perfumes para serem usados no outono, e hoje eu trouxe os hidratantes para vocês usarem no outono. Confesso que eu me segurei muito para não trazer aqueles hidratantes totalmente doces, porque eu estou segurando os perfumes e os hidratantes bem docinhos para trazer para vocês no inverno. Então, hoje fiz uma seleção aqui de alguns hidratantes que ele tem a sua pegada adocicada, mas eles são perfeitos para essa época que a gente já adora. Então vamos começar porque tem bastante coisa e vocês sabem que eu adoro falar de hidratantes. Se deixar, eu vou ficar aqui por mais de uma hora. Então vamos logo, senão eu vou falar demais. Primeiro que eu trouxe para nós é o queridinho do canal. Se você é novo por aqui, vou te apresentar o Lily Absolu. Mas se você já me conhece há mais tempo, você já sabe que o Lily Absolu é o hidratante oficial desse canal. Gente, Lily Absolu é a perfeição na terra. Da linha dos Lilies, é o meu preferido. Simplesmente delicioso. Vocês vão se lembrar que no vídeo de ontem eu trouxe para vocês o Biografia Assinatura, que também é um floral branco, bem cremoso e bem encorpado. E eu comentei com vocês que eu faço a mistura dele com o Lily Absolu. Então é por isso, né? Foi por isso que eu escolhi ele para trazer para vocês nos hidratantes aí de outono. Realmente é um floral branco, bem atalcado, bem encorpado, mas ele fica perfeito aí para ser usado em dias mais amenos também. Realmente é muito gostoso. Se você gosta desse floral mais adocicado, mais atalcado, com essa pegada, como que eu vou falar? Como que eu vou definir perfeição para vocês? É uma pegada tão cremosa que esse hidratante aqui é aquele tipo de fragrância, aquele tipo de hidratante que se você pudesse, se eu pudesse, né? Eu ficaria o dia inteiro cheirando. Eu me jogava dentro de uma piscina cheia de Lily Absolu. Realmente é muito gostoso e ele fica muito perfeito aí para esses dias mais friozinhos, para esses dias mais amenos. O que não impede de ser usado também em dias mais quentes. Mas eu acho que em dias mais amenos a performance dele vai ser surreal de boa. Então, se você ainda não conhece, se dê a oportunidade de conhecer, passe em uma loja do Boticário e pede para experimentar. Eu acho que você vai gastar? Acho. Eu acho que se você não tá a fim de gastar dinheiro, se você for no Boticário, você vai querer gastar? Também acho. Mas não vou te impedir de fazer isso, porque realmente vale a pena. O Lily Absolu é aquele tipo de hidratante que você não pode falar assim, ai, vou lá só experimentar, mas eu não vou comprar, não. Não. Ele não vai deixar você fazer isso. Assim que você sentir o cheiro, você vai querer levar para sua casa litros dele. Então, gente, apenas experimente, porque realmente vale muito a pena. Um outro que eu trouxe para nós é uma manteiga, na verdade. Esse daqui é o Karité, lá da Instance de Eudora. Gente, é simplesmente perfeita essa manteiga. Ó, eu vou até mostrar para vocês que ela realmente é espessa, tá vendo? Ó, ela é dura. Quando você vai apertando, ela não cai e ela vai ficando com marquinhas do seu dedo, tá vendo? Ó, então realmente é bem espessa. A gente sabe que o outono e o inverno acabam sendo épocas mais secas. Eu sei que tá chovendo bastante, né? Não sei como que tá aqui aí na sua região, mas aqui em São Paulo tem chovido bastante. Mas eu sei que é só porque tava no finzinho, né? No meio de março, né? Que a gente não tá no fim de março ainda. Mas é bem naquela música, né? Das águas de março. Realmente é o que tá acontecendo. Tá chovendo bastante aqui em São Paulo. Mas a gente sabe que por associação, o outono e o inverno são épocas mais secas. E o que que acontece? Épocas mais secas exigem mais cuidado com a pele. Então, são aquelas épocas que a gente quase não sente sede, por mais que seja seca, como são épocas mais frias, mais amenas, a gente quase não sente sede. Então, é aquela época que a gente tem que se forçar a tomar água e aquela época que a gente tem um cuidado redobrado aí com a nossa pele. Então, nessas épocas, eu indico que vocês tenham pelo menos uma manteiga aí na casa de vocês. E essa daqui é realmente muito boa. Fique tranquila que não é aquele cheiro de manteiga mesmo, aquela manteiga forte. Não, é um cheiro adocicado, abaunilhado. Você consegue sentir uma pegada aí do karité, mas não é aquele cheiro de manteiga forte. Não, é um cheiro mais adocicado, é um cheiro gostoso. A Eudora conseguiu trazer essa parte do tratamento com uma fragrância mais adocicada. Então é um hidratante aí, uma manteiga que eu indico muito que vocês experimentem, principalmente nessa época de outono e inverno, porque a sua pele vai precisar.
Um outro que eu trouxe para nós é um que eu sou apaixonada também. Não sei se ainda está disponível na O Boticário, mas se tiver, aproveita para comprar e fazer o seu backup, porque eu ouvi dizer que vai sair de linha, tá? Caviar lá de Native Spa. Gente, recebi recentemente, acho que foi ontem ou anteontem, uma mensagem no meu Instagram me perguntando se o caviar realmente tem o cheiro do Olímpia. Gente, eu não acho, tá? Mas foi o que eu falei pra moça que me chamou. Falei, amiga, na minha pele não tem nada a ver com Olímpia. Não me lembro Olímpia em nada. Mas às vezes na pele de alguém lembrou Olímpia. Então assim, eu gosto de dar as minhas percepções pra vocês, pra não chegar aí no momento de vocês comprarem o caviar achando que tem o cheiro do Olímpia. Porque eu tenho que ser sincera, eu não achei. Talvez você ache, legal, vai ser muito bom você conseguir alcançar aí a sua expectativa, né, de ter o cheiro do importado lá do Olímpia. Mas eu não achei. Eu acho esse hidratante bem adocicado, bem abaunilhado, bem cremoso. Realmente tem uma pegada aí perfeita para outono, para inverno. É mais denso, acaba tendo uma hidratação power na sua pele. Mas o cheiro é adocicado, abaunilhado. Apenas isso. Até porque eu tenho problema com o Olímpia. Já falei para vocês aqui em outros vídeos que eu tenho problema com a nota de sal do Olímpia, que me deixa muito enjoada. É um perfume que eu gosto, é muito cheiroso, mas me deixa enjoada. Então, se esse daqui tivesse alguma similaridade com o Olímpia, muito provavelmente eu não conseguiria usar. E eu consigo usar tranquilamente, até adoro, sou apaixonada por esse hidratante. Então, se você gosta aí dessa pegada abaunilhada e adocicada, você vai gostar muito do caviar. Mas não vou falar pra vocês que me lembra o Olímpia, porque não lembra, beleza? Um outro que eu trouxe pra nós é um totalmente fechado, amendoado, abaunilhado, mas fechado. É o famoso hidratante que eu sempre falo pra vocês, que me lembra aí fumaça, que me lembra vapor de banheiro. Provavelmente você já sabe qual que é. Quinoa lá de Native Spa. Gente, vocês vão se lembrar de quando eu trouxe o vídeo do quinoa pra vocês, que ele estava mais ou menos aqui, acho que um pouquinho mais pra cima, mas bem pouco. Ou seja, não tenho usado muito ele, porque realmente tem feito dias muito quentes. E vocês vão se lembrar que toda vez que eu trago pra vocês, né, quando eu trazia, na verdade já faz um tempo que eu não trago pra vocês, eu falei que é um hidratante que eu separo para dias de outono e inverno. Eu separo para essa época do ano, porque realmente é muito denso, tem um cheiro muito forte, tem um cheiro apagado, um cheiro fechado. E veja bem, eu estou falando apagado, porque é aquele cheiro mais noturno, mais fechadão. Não quer dizer que ele não tem cheiro, jamais. É um dos hidratantes que mais projetam e mais fixam aí da O Boticário. É simplesmente delicioso e é perfeito aí pro outono e inverno, gente. Vale a pena. Ele me lembra muito esse cheiro do vapor. Não é que vapor tem cheiro, não é isso que eu tô querendo dizer. Mas a sensação dele, a sensação esfumaçada dele, sabe? Cremosa, encorpada, é basicamente o que tem aqui. É simplesmente delicioso. E eu indico muito que vocês experimentem, principalmente para uma hidratação power que vocês vão precisar aí no outono e no inverno. Um outro que eu trouxe pra nós é pra quem gosta de uma pegada aí mais adocicada, mas acaba sendo mais sutil. Elize Nui, também de O Boticário. Gente, frutas vermelhas, baunilha e nota de macarons. É basicamente o que tem aqui. Ou seja, é um hidratante gourmand, bem docinho e bem gourmand. Então, se você gosta aí dessa pegada de frutas vermelhas, baunilha, aquele hidratante mais cremoso, um hidratante totalmente sensual, esse hidratante aqui é pra você. Ele é perfeito pra dias mais amenos. Não vou mentir pra vocês que eu também uso em dias mais quentes, porque vocês sabem que eu acabo usando. Quando eu tenho saudade de usar, eu vou lá e uso. Mas ele combina muito aí pra esses dias mais frios de outono e inverno, e também tem uma hidratação, um poder de hidratação muito potente. Realmente vale a pena, vale cada centavo, e eu indico muito que vocês experimentem, porque é muito gostoso, gente. O cheiro dele é um cheiro gourmand, gustativo, de frutas vermelhas, daquela sobremesa do macarons. Realmente vale a pena, gente. É um hidratante muito cheiroso, é um hidratante muito polêmico. Inclusive, eu lembro que eu trouxe ele
E no vídeo que eu trouxe ele, foi um vídeo que viralizou aqui no canal, porque eu disse que ele projetava muito na minha pele, fixava muito. E eu tive muitos comentários de algumas pessoas falando que não sentiam isso e que eu não estava falando a verdade. E aí foi a primeira vez que eu me deparei assim de frente com opiniões diferentes, gente. E foi onde eu tive que me explicar, falar, gente, pele é de pH. Você pode sentir de um jeito, eu posso sentir de outro. Na sua pele vai se comportar de um jeito, na minha pele vai se comportar de outro. E é por isso que quando a pessoa fala pra mim que esse hidratante aqui, o cheiro dele, tem o cheiro do Olímpia, eu jamais vou falar que não tem o cheiro do Olímpia. Eu sempre falo assim, gente, eu não senti, porque na minha pele não parece. É basicamente isso. Então eu não vou chegar aqui e falar assim, gente, não parece. Quem falou pra você que parece tá mentindo. Não, eu não vou fazer isso. Porque na pele dela ela pode ter sentido isso. E a perfumaria é isso. Os hidratantes têm isso. Então na sua pele vai ser uma coisa, na minha pele é outra. Então se a pessoa falou pra você que sentiu o cheiro do Olímpia aqui, ela sentiu na pele dela. Na minha pele, não. Na sua pele, pode ser que você sinta ou não. E aqui é a mesma coisa. Na minha pele, tem poder de perfume. Projeção e fixação de perfume. Na pele dessas pessoas, não teve. Então, é basicamente isso. E tá tudo bem, gente. Porque pele é muito de pH. Mas não vou deixar de trazer e indicar pra vocês. Porque realmente vale muito a pena. E por último, e não menos importante, trouxe pra vocês um outro karité, só que dessa vez da Native Spa lá de Boticário. Trouxe o da Eudora, que é uma manteiga, e esse daqui é o hidratante, que apesar de ser bem denso e nada fluido, não chega a ser uma manteiga, tá? Só que eu sinto algumas diferenças. Aqui, o karité que tem aqui, eu sinto ele bem abaunilhado e bem docinho. O karité daqui, eu sinto ele adocicado também, só que eu sinto ele numa pegada mais sofisticada, uma pegada mais fechada, aquela coisa mais noturna, sabe? Inclusive, algumas de vocês já me trouxeram aqui como um hidratante sofisticado, aquele hidratante que você vai misturar aí com aqueles perfumões, sabe? Aqueles perfumes com cheiro de milhões. E realmente eu sinto essa característica muito forte aqui. Eu trouxe recentemente pra vocês uma notícia de que ele seria descontinuado e que a O Boticário estava jogando aí pra todo mundo os refis desse hidratante. Então se você não pegou naquela época e se ainda tiver, pegue, porque realmente o Boticário tá tirando aos pouquinhos a linha karité de linha, tá, gente? A linha karité de linha. É basicamente isso, mas eles estão tirando de linha. É uma notícia muito triste, porque em time que tá ganhando a gente não mexe, mas realmente vale a pena. Se você gosta ou se você quer conhecer e se ainda estiver disponível, faça o seu backup ou adquira o seu pra você não ficar sem, beleza? Bom, gente, esses foram os hidratantes que eu trouxe pra vocês usarem aí nessa época de outono e não impede vocês também de usar no inverno. São hidratantes mais adocicados e com um poder de hidratação maior, porque vocês vão precisar. Já deixa aqui nos comentários pra mim quais são os seus hidratantes de outono e de inverno. Aquele que vocês adoram e que vocês não abrem mão, beleza? Eu espero muito que vocês tenham gostado desse vídeo. Se vocês gostaram, curtam, comentem, se inscrevam no canal, aplica o sininho para ficar por dentro de tudo e não perder nada. Um grande beijo para vocês e até amanhã. Tchau, tchau!